faut intervenir avant qu'il ne soit trop tard. Il faut qu'il y ait une conscience, quelque part, qui sonne l'alerte pour les opinions nationales menacées de cette gangrène progressive. Une conscience, quelque part, qui leur montre le péril. Une juridiction internationale au sein du Conseil de l'Europe. Un système de contrôle et de garantie, ce pourrait être cette conscience dont nous avons tous besoin. Todos os anos, dezenas de milhares de pessoas que consideram que os seus direitos fundamentais foram violados recorrem ao Tribunal Europeu dos Direitos do Homem. O que é este tribunal que há mais de meio século permite que os particulares obtenham uma condenação dos Estados e cujas decisões podem afetar a nossa vida cotidiana? No rescaldo da Segunda Guerra Mundial, em 1949, vários países juntaram-se para criar o Conselho da Europa com o objetivo de promover os direitos humanos, a democracia e o Estado de Direito na Europa. Adotaram a Convenção Europeia dos Direitos do Homem, criando um sistema único para a época e que incluía um mecanismo vinculativo de supervisão. Foi assim que o Tribunal foi criado, em 1959, refletindo a vontade dos Estados-membros de nunca mais reviver as atrocidades cometidas na primeira metade do século XX. Inicialmente, era composto por 12 Estados. Hoje, são quase 50. O Tribunal tem sede em Estrasburgo no Edifício dos Direitos do Homem. É composto por um juiz por cada Estado-membro do Conselho da Europa. Os juízes, eleitos pela Assembleia Parlamentar do Conselho da Europa, são totalmente independentes e não representam nenhum interesse nacional. No tratamento das queixas, os juízes são assistidos por um secretariado composto por profissionais qualificados provenientes de todos os Estados-membros. Diariamente, o Tribunal recebe centenas de cartas e de telefonemas. Quando as queixas chegam ao Tribunal, são filtradas e enviadas às divisões do secretariado, que preparam os casos para os juízes. Todas as decisões são tomadas pelos juízes, em formação de juiz singular, de comitê de 3 juízes, de secção de 7 juízes ou em tribunal pleno de 17 juízes para os casos mais complexos. O processo é escrito. Mas em casos excepcionais, o Tribunal realiza audiências públicas que são filmadas e transmitidas na internet. Todos os anos, o Tribunal recebe um número considerável de queixas. No entanto, a grande maioria é rejeitada na fase de admissibilidade pelo não cumprimento dos critérios estipulados para a introdução de queixa. Como, por exemplo, quando os requerentes não levantaram primeiro a questão junto das instâncias nacionais. Por essa razão, o Tribunal adota acórdãos sobre o mérito apenas numa pequena proporção dos casos que lhe são submetidos. Só então decide se existe, ou não, violação da Convenção e se há lugar à compensação monetária. Desde que foi criado, o Tribunal já examinou centenas de milhares de queixas. Isto não é surpreendente, visto que o número total de indivíduos protegidos pelo sistema ronda os 820 milhões de pessoas, isto é, o número de potenciais requerentes que vivem nos países que ratificaram a Convenção. Na realidade, contudo, existe um número superior de potenciais requerentes. Os não-europeus, sejam refugiados ou outros indivíduos que se encontrem sob a jurisdição de um Estado-membro, estão também protegidos. Por exemplo, o Tribunal condenou a Itália por uma violação da Convenção pelo regresso forçado de somalis e eritreus à Líbia, de onde tinham partido de barco em direção à Europa. O Tribunal decidiu que estariam em risco de sofrer maus tratos se fossem repatriados. Em situações excepcionais, o âmbito de competência da Convenção estende-se para além das fronteiras da Europa. O Tribunal condenou o Reino Unido por violação da Convenção no seguimento da morte de civis no Iraque durante operações de segurança levadas a cabo por forças militares britânicas. O Tribunal decidiu que, como potência ocupante, responsável pela manutenção da segurança na região, o Reino Unido deveria ter realizado uma investigação sobre as mortes dos civis em que os soldados britânicos estiveram envolvidos. Um Estado pode, portanto, ser responsabilizado por acontecimentos que ocorrem fora do seu território. Mas pode também ser responsabilizado por atos cometidos na sua jurisdição por um outro Estado
se tiver conhecimento dos mesmos. Foi o caso da ex-República Jugoslava da Macedónia, condenada por violação da Convenção, pelos atos de tortura infligidos a um suspeito de terrorismo naquele território. A tortura fora cometida por agentes da CIA, na presença de funcionários desse Estado. São vários os direitos protegidos pela Convenção. O mais fundamental de todos é o direito à vida, sendo que a pena de morte já não é aplicada em nenhum dos Estados-membros do Conselho da Europa. Alguns casos dizem respeito ao tratamento a que as populações estão sujeitas em zonas de conflito. Outros casos estão relacionados com a incapacidade de um Estado em proteger os indivíduos. O Tribunal condenou a Turquia por violação do direito à vida e por discriminação contra as mulheres, num caso sobre agressões físicas continuadas de um indivíduo sobre a esposa e a sogra, que resultou na morte desta. O Tribunal teve igualmente de decidir sobre a questão sensível do fim da vida. Num caso contra a França, considerou que não existiria violação da Convenção se a decisão dos tribunais franceses que tinha autorizado a interrupção da alimentação e hidratação artificiais de uma pessoa em estado vegetativo fosse executada. Outro direito fundamental protegido pela Convenção é a proibição da tortura e de tratamentos desumanos ou degradantes. A Grécia foi considerada responsável pela tortura de um migrante irregular turco cujo barco tinha sido interceptado pela guarda costeira grega a quando da tentativa de chegar à Itália. O homem foi depois espancado e coagido sexualmente por um dos guardas costeiros. Em vários outros casos contra diferentes países, o Tribunal identificou problemas com a sobrelotação de prisões e as condições desumanas e degradantes da detenção. Mas a maioria das queixas submetidas ao Tribunal prende-se com o direito a um processo equitativo, especialmente com a demora dos processos nacionais. O Tribunal recebeu milhares de queixas de indivíduos que, em alguns casos, esperaram mais de 20 anos por uma decisão que pusesse termo ao processo. Vários outros casos estão ligados à incapacidade de execução das decisões judiciais. É o caso de Anatoly Burdov, que trabalhou em Chernobyl após o desastre nuclear e teve que esperar vários anos até que as autoridades russas lhe pagassem a compensação que lhe tinha sido atribuída pelos tribunais nacionais pelos seus problemas de saúde. O tribunal considerou que o Estado não poderia invocar razões orçamentais para justificar a não execução de uma decisão judicial. Os direitos e liberdades consagrados na Convenção estão estabelecidos em termos gerais e o Tribunal tem de os interpretar no contexto da sociedade atual, de forma a evitar que a Convenção se torne um texto obsoleto e desligado das questões contemporâneas. Por exemplo, o Tribunal pronunciou-se em vários casos sobre a discriminação contra homossexuais, no contexto da criminalização da homossexualidade, da proibição de homossexuais nas Forças Armadas, da organização de paradas de orgulho gay e ainda das uniões civis. Também já se pronunciou sobre questões ambientais. Num caso que levou à condenação da Itália e, consequentemente, ao encerramento de uma unidade industrial de alto risco, o Tribunal considerou que as autoridades não tinham informado as pessoas que viviam nas imediações dos riscos e das medidas a tomar em caso de acidente, mesmo após a ocorrência de uma explosão e de inúmeros casos de intoxicação. O Tribunal também já decidiu sobre matérias que eram impensáveis no momento da adoção da Convenção, como, por exemplo, casos envolvendo novas tecnologias. Por exemplo, considerou que a Turquia violou a Convenção ao bloquear o acesso ao serviço de alojamento de sites internet da Google. Para o Tribunal, uma restrição daquela dimensão no acesso à internet constituiu uma violação da liberdade de expressão. Outros casos estão relacionados com questões políticas sensíveis. Um desses exemplos foi a queixa introduzida por Yulia Tymoshenko, antiga primeira-ministra da Ucrânia e líder de um dos principais partidos da oposição naquele país. Acusada de abuso de poder após a mudança do governo, foi colocada em prisão preventiva.
O Tribunal considerou a sua detenção arbitrária e ilegal por não ter sido objeto de uma revisão adequada e por ter sido motivada por razões diferentes das suspeitas levantadas contra ela. Alguns casos despertam uma forte reação do público. Os direitos protegidos pela Convenção aplicam-se a todos, incluindo aos indivíduos que cometeram crimes graves, mas muitas pessoas têm dificuldade em compreendê-lo. Num caso que levou à condenação da Alemanha, o Tribunal determinou que não se pode ameaçar torturar ninguém, mesmo se a vida de outrem estiver em risco. Agentes da polícia alemã tinham ameaçado torturar um indivíduo que tinha raptado e assassinado uma criança de 11 anos para o obrigar a revelar onde a criança estava, por acreditarem que ainda se encontrava viva. Estes são apenas alguns exemplos de casos analisados pelo Tribunal, que já se pronunciou sobre milhares de violações. O Tribunal pode decidir que um Estado violou a Convenção. Mas em termos práticos, qual é o impacto de um acórdão de violação? As consequências são diversas, uma vez que os Estados têm de executar os acórdãos que lhes dizem respeito. É o Comitê de Ministros, o órgão executivo do Conselho da Europa que zela pelo cumprimento dos acórdãos do Tribunal, tomando medidas para que mais ninguém sofra violações semelhantes no futuro. Este Comitê é composto pelos Ministros dos Negócios Estrangeiros dos Estados-membros do Conselho da Europa ou pelos seus representantes permanentes. O Comitê reúne-se regularmente para verificar o estado de execução dos acórdãos do Tribunal. A supervisão da execução de um caso permanece em agenda até ao cumprimento das medidas por parte do Estado condenado. Os acórdãos preferidos em Estrasburgo levaram a inúmeras alterações na legislação nacional, afetando a vida de todos. Abriram ainda caminho a novos julgamentos de indivíduos condenados em processos não equitativos, à restituição de terrenos expropriados ou ao pagamento de indemnizações, ao encerramento de fábricas poluentes e ainda à libertação de indivíduos detidos ilegalmente. Nos últimos anos, várias conferências de alto nível sobre o futuro do Tribunal têm enfatizado a importância do princípio da subsidiariedade, segundo o qual as queixas só devem chegar ao Tribunal quando os direitos fundamentais dos indivíduos não forem reconhecidos diretamente a nível nacional. No entanto, o Tribunal continua a receber muitas queixas repetitivas porque os Estados não aplicam a Convenção ou porque não têm uma legislação que salvaguarde os direitos nela consagrados. Têm sido implementadas várias reformas para reforçar a eficácia do Tribunal, mas é a nível nacional que a Convenção tem de ser primeiro aplicada. Os governos devem, por isso, tomar medidas para se certificar de que a Convenção é respeitada no seu país. Enquanto isso, e há mais de meio século, o Tribunal continua a ser o bastião dos direitos humanos na Europa e o último recurso para milhões de pessoas.